direita aqui. Lá pra dentro agora. Lá na outra parte. Essa parte interna dentro. Bem confortável, fresquinho. Estamos chegando aqui, galera, no outro lado, que já é a França, viu? Vou parar ali, tomar um café e depois mais tarde voltar lá pro hotel. Bonito aqui. Dia 26 de junho de 2016, saímos lá da Suíça e estamos chegando aqui na França de navio. Esse é um lago muito bonito, tem vários navios. Na verdade, era para a gente ter pego um navio mais antigo da época do Titanic. Mas é, o horário não combinou, não deu muito certo não. Olha só. Vou filmar para vocês aqui, que já é um curtinho da França. Olha os cassinos lá. Evian. Uma igreja bem antiga. Muito bacana. No porto aqui, ó, tem outros navios ali. Lancha. Aqui é o porto de Evian. Já no lado da França. Francês. Agora vai atracar aqui. Desce. São os motores de reversão, freio, né?
Muito bonito aqui, hein? Olha que visão maravilhosa. Lá do outro lado é a Suíça, Lausanne. Chi. Lá embaixo, se eu não estiver enganado, é Vevey. Depois lá pra frente mais é Montreux. Vevey é pra cá. Ó. E foi lá embaixo lá, vai pra Montreux. Ali tem um farol. Alguns desce, outros não. Você tem a opção de descer aqui e fazer um passeio e depois você pode voltar a hora que você quiser. É válido até a meia-noite aí a passagem de retorno. Muito bacana, né? Doido, hein, galera? Olha lá. Imagine com a vela. Muito bacana. Estamos aqui no lado da França. Tô filmando aqui de dentro. Cara, eu queria ver esse bichão com as velas armadas, hein? Cara, muito chique, hein? Bonito pra caramba. Olha lá. Saiu daqui, ó, do porto, Quévillon, lá da França. As gaivotas, né? Tá muito quente, muito quente. Aqui é um quadro informativo mostrando o barco, os pontos turísticos que tem aqui. Estamos dentro do barco, da parte de baixo. Tem mais um andar. São três andares. Tem um ar-condicionado aqui dentro, tá fresquinho. Lá fora tá quente. Galera, agora ele vai sair. Pera aí, deixa eu arrumar a câmerazinha aqui. Aí, que bacana. Tá saindo aqui do Porto de Evian. A minha camisetona que eu comprei ontem lá na Interlac, na festa dos caminhões. Bacana, né? Tá saindo aqui do Porto de Evian, na França. E tô indo lá pra Lausanne, Porto de Urchi. Tá um dia muito bonito. O lago é bem limpinho, muito limpinho. Um navio bastante seguro, muito bacana. Santé. Cachaça pura, 52 graus volume. Água mineral dos Alpes, ó. Muito gostosa com gás. Boa. Mas tá seco, muito calor. Bora tomar uma pitu. Estamos saindo daqui, hein? Muito legal. Olha só. Tá dando as costas pra parte da França agora, mas tá virando. Esse lago é o Lac Léman. A Suíça tem mais de 1.300 e poucos lagos. É um país muito montanhoso, porém tem muitos lagos bonitos, todos bem conservados. E aí faz divisa com a França, com a Itália, com a Alemanha. Há uma com as pernas brancas lá pra cima, lá dentro do barquinho. O povo branco, viu, gente? Falar a verdade pra vocês, gente. A gente tá acostumado com o nosso povo aí, que tudo um povo bronzeado, moreno. Esse povo aqui é branco demais, hein? Beleza, galera? Até depois. Agora só tem água aí, ó. Estão deixando a França ali. Voltando pra Suíça. Olha o lago, que lindo. E esse lago dá pra você nadar, hein? Se quiser ir nas viradas, aí tem, na época do verão, aí a pessoa toma banho. Sem problema. Tem amigos aí que tem barco, que dá pra ir com o barco deles aí, se jogar de boia aí nessa água aí e tomar banho. Água geladinha e muito bonita.
Muito bacana. Chique, hein? Aqui você descendo aqui pra baixo aí, vai dar lá em Genebra. Ui, diária de bordo de um navio zero.